E hoje, no quadro Eu Me Cuido e Você, atendendo a pedidos que não param de chegar desde que o programa com as compras da Nutri foi no ar, que tá uma loucura, a gente mandando mensagem pelo WhatsApp, pelo Facebook, pelo Insta, perguntando quando que a gente ia voltar pro mercado. Então, estamos aqui novamente no mercado e a Marcela vai desvendar grandes mitos e vai dar também grandes dicas dos alimentos que às vezes você está comprando ingenuamente, achando que está fazendo um tremendo bem, né, Marcela? E na realidade tem um monte de coisinhas escondidas ali, né? Sim, porque muita coisa hoje a gente vê, né, fit, né? E a hora que a gente fala de fit não tem nada, então vamos descobrir, né? Então vocês vão curtir, porque hoje vão ter vários alimentos de vários segmentos. Vamos lá? Gira comigo, gira com a Nutri, que vocês vão fazer grandes descobertas. Vamos lá. E vamos começar falando dos azeites. As pessoas normalmente têm muitas dúvidas na hora de escolher o azeite. O azeite para fritura, o azeite para salada, como várias outras coisas. E a Nutri vai esclarecer tudinho isso para vocês, vai acabar a dúvida, gente. Vocês não vão ter mais dúvida na hora de comprar o azeite, né, Nutri? Sim, com certeza. Porque hoje é tanta dúvida sobre, né, qual azeite eu posso consumir, eu posso elevar a temperatura, eu posso cozinhar, eu posso fritar. E é incrível que todo dia todo mundo faz essa pergunta para mim. O que acontece? Eu acho muito interessante a gente pensar na acidez. Primeira coisa que a gente pode olhar no azeite é a acidez. Hoje, o considerado mais saudável é uma acidez de até 0,5. Hoje a gente encontra muitos azeites com acidez de 0,2. É que assim, quanto mais baixo for essa acidez, a gente acaba pagando por um preço mais alto. Você pode encontrar hoje no mercado até uma acidez de 0,01. Mas isso acaba sendo um azeite, tipo, né, extremamente caro, né? E às vezes eu preciso usar de conta-gotas, porque você fala assim, como é que você vai comprar um azeite de mais ou menos R$200? Então não tem como. Agora, os convencionais que a gente compra no mercado, que você vai chegar numa prateleira e fala assim, qual o melhor azeite que eu vou comprar? Aí assim, tem alguns aqui que eu acho muito legal, porque você vê que esse tipo de azeite, ele tem uma proteção. Aí por que que às vezes ele chega a ter essa proteção? Pra gente tentar evitar o contato com a luz. Porque quanto mais contato ele tiver com a luz, mais oxidado ele fica. E a gente tem que evitar essa oxidação, porque senão a gente perde os nutrientes do azeite. Então, um outro ponto interessante é você comprar um azeite que esteja numa embalagem escura. Ele não precisa estar nesse envolto aqui desse papel. Mas é interessante também, por essa proteção, para proteger mais os fenólicos que tem nesse azeite. Aí, quando a gente pega esse azeite, a gente tem aqui um virgem e a gente tem um extra virgem. O virgem, o que que a gente pode priorizar ele? Numa fritura. E eu falo fritura sim, quando a gente vai fazer um ovo, quando a gente vai grelhar legumes, para você não elevar tanto a temperatura, para você não perder os compostos ativos desse azeite. E para temperos frios, ou então para saladas, que eu falo, a gente precisa colocar azeite na salada, porque às vezes a pessoa tem medo de usar azeite e não quer colocar na salada. E sendo que precisa colocar na salada. Porque, ó, eu vou dar um exemplo assim, ó. Tem algumas legumes e vitaminas que contêm bastante vitaminas que são lipossolúveis, principalmente vitamina A, que a gente encontra, tipo, em alguns folhosos verdes escuros. A gente encontra, tipo, no agrião. E se ele está em contato com a gordura boa desse azeite, por quê? A gente vai conseguir até absorver melhor essa vitamina, porque ela é lipossolúvel, que ela vai ser melhor absorvida junto com uma fonte de gordura. Então eu falo, eu quero que a pessoa coloque o azeite na salada. Mas Nutri, é muito azeite? Não, não é muito azeite. Uma colherzinha de sopa de azeite não é muito azeite. Vai te ajudar a absorver ainda mais ainda os nutrientes. E agora vamos para outra dúvida que o pessoal tem muito. Na hora de fazer um arroz, de refritar um tempero para fazer um feijão, se usa o óleo de canola, girassol, como os outros, ou se usa também o azeite? O que é melhor? Eu peço sempre para os pacientes darem preferências, porque assim, quando a gente tem condição de fazer algumas escolhas mais saudáveis, então eu peço para usar o azeite também no preparo, porque tem as gorduras monoinsaturadas que são super saudáveis para a nossa saúde. Então, a gente hoje consegue usar manteiga,
a gente consegue usar óleo de coco, a gente consegue usar o azeite virgem ou extra virgem e a gente também consegue usar banha de porco. Eu falo que o óleo vegetal eu dou a última opção para o paciente. Então anota aí, gente, tem um monte de opção antes. Agora vamos para outras dúvidas, vamos lá. Prato típico do brasileiro, que todo mundo acha que não pode faltar na mesa, é arroz e feijão. E arroz e feijão, essa combinação pode? Claro que pode. Eu acho que as pessoas têm um medo, né, de comer arroz e feijão e achar que vai engordar. Eu falo, gente, não é o arroz e feijão que vai engordar, e sim as bobeiras que a gente coloca durante o nosso dia, né? Porque essa combinação, até para você que tem um pouquinho dessa deficiência do ferro, que é o que eu tanto falo, né, desse estoque de ferro no nosso organismo, a gente colocando um tipo de feijão, vai aumentar muito esse estoque de ferro no seu corpo. Então, se a gente colocar em formas moderadas, a gente não tá falando de comer arroz e feijão, fazer aquela pratada, né? Porque aí tem aquela pratada de arroz e feijão, aí tem pouca proteína, porque tem aquele pedacinho assim de bife, ou então tem uma linguiçinha frita, ou então tem uma fritura, né? E a salada tem muito pouco e aquela montanha de arroz e feijão. É isso que eu falo que não pode. Então, se a gente equilibrar o prato, eu acho que ele fica totalmente completo e ninguém vai engordar comendo arroz e feijão. Aí quando a gente fala de alguns arroz, que quando eu deixo até na dieta, eu falo, gente, vamos consumir também arroz integrais e arroz com grãos. Por quê? Esses arroz com grãos, vocês estão vendo que tem esses 7 grãos? Por quê? Tem bastante fibra. Tem alguns arroz, ó, que contém quinoa. Quinoa ajuda muito no trânsito intestinal, principalmente para quem tem intestino preso. É um tipo de arroz excelente. A gente paga um pouquinho mais caro, mas não precisa colocar diariamente. E sim, às vezes, uma vez na semana, duas vezes na semana. E tentar evitar um pouquinho do arroz branco. Por quê? O arroz branco, ele acaba perdendo muito nutriente. Essa forma polida dele acaba ficando só amido. Então, não é interessante. Esses arroz que, né, são os coloridos, que a gente fala, os arroz colorido, acaba tendo uma forma mais íntegra dos nutrientes e não perde essa nutrição. E como a gente precisa ter saciedade nas refeições, a gente precisa também ter fibra para a gente também não ganhar gordura e sim perder a gordura, né? Que é o que todo mundo quer hoje, perder a gordura. Então, eu acho que vale a pena investir um pouquinho nesses arroz que são um pouquinho mais caro e também os feijões, que hoje tem uma diversidade muito grande. É o feijão branco, é o feijão preto, né? O carioquinha, é o bolinha, tem tantos tipos que quando a pessoa fala assim, Marcelo, eu queria comer arroz e feijão. Eu falo, sem problema nenhum, pode comer arroz e feijão. Eu só peço para ter variedade. Então, por quê? Tem alguns tipos de feijão, como a gente muda as cores, e quando a gente muda cores, a gente muda também nutriente. É a mesma coisa legumes, verduras e frutas, porque eu falo para diversificar bastante, porque cada cor, a gente fala de alguns tipos de nutrientes presentes mais nesse alimento. Então, vamos comer arroz e feijão, mas com equilíbrio. Aí pode. Nós chegamos numa outra parte aqui que eu acho também que é muito difícil encontrar uma pessoa que não gosta de pipoca. Eu, pelo menos, amo pipoca. Só que existem maneiras de consumir a pipoca e qual o tipo de pipoca que vai se consumir também, né, Marcela? A gente pode deixar essa pipoca tão calórica, né? Um milho que é tão inofensivo e a gente virar uma bomba. A sua dieta tem pipoca? Minha dieta não tem pipoca. Ainda, eu vou colocar pra ela pipoca. Eu acho assim, as pipocas, essas que vêm embaladas, que a gente simplesmente abre o pacotinho e coloca no micro-ondas, eu acho que essa a gente precisa evitar. Porque hoje também a gente está ligado muito em calorias, né? Eu peço para as pessoas não ficarem ligadas em calorias, mas não adianta. Muita gente ainda fica ligada em caloria. Eu brinco que eu falo assim, ó, eu não sou caloricionista, eu sou nutricionista. Então ninguém vem aqui falar de calorias para mim.
porque eu acho que a gente precisa ver muito mais a nutrição do alimento do que simplesmente a caloria que você deve ingerir durante o dia. Por quê? Essas calorias que às vezes você está deixando, você está colocando algum alimento que tem menos calorias, mas às vezes a nutrição dele é tão baixa que vai prejudicar a sua saúde. Então, nos milhos, eu peço para vocês darem muita preferência a você comprar o grão mesmo. Fazer na panela, pode colocar o azeite, pode colocar o óleo de coco e fritar ali sua pipoquinha que fica pronta rapidinho. Tem uma maneira muito fácil de fazer pipoca, que tem paciente que come todo dia pipoca. Ainda brinca, toda vez volta e fala assim, Nutri, não tira minha pipoca. Eu falo, gente, tira a pipoca por quê? Tá cheia de fibra. Tem gente que come, tipo, à noite, na ceia, pipoca. E tá super bem, tipo, tá adorando. Então é legal, tipo, uma maneira fácil e rápida é você pegar uma vasilha de vidro, colocou ali, tipo, pode, uma média, tipo, de porção de pipoca do grão é de 30 a 50 gramas para cada indivíduo. É bem legal essa porção. Você vai colocar essa porção com uma colher de sopa de óleo de coco ou azeite, ou uma colher de... óleo de coco ou azeite, falei, né? Com uma colher de água. Mistura, põe um pouquinho de sal, você vai pegar um papel filme, colocou em cima dessa vasilha de vidro para colocar no micro-ondas, dá uns furinhos, você vai lá no micro-ondas, coloca uns 5 minutinhos. Estoura sua pipoquinha para você comer na sua ceia, feliz ainda com um chazinho. Ótimo. Gente, eu quero ver todo mundo fazendo essa pipoca. E eu vou fazer. Chegando em casa, eu já vou fazer essa pipoca. Porque, nossa, sentar, deitar ali, ó, na frente da televisão, assistindo um filminho com uma pipoquinha, não tem nada, né? Que, nossa, é muito bom, gente. É muito bom. É delicioso. Eu acho que pode fazer parte no dia a dia de quem gostar. Não vejo problema nenhum. E agora chegamos aqui na parte dos enlatados. Nós vamos dar um exemplo aqui do milho. O que fazer com os enlatados? Todos os enlatados eu acho que a gente precisa evitar. Mas até a gente falou no programa anterior, né, de quando consumir o atum, eu prefiro que vocês derem preferência para quando ele for em óleo, para a gente evitar esse contato da lata. Agora, quando as pessoas falam para mim, Marcelo, eu quero comer milho, eu falo, não compre em lata. Ou você, eu prefiro o quê? Compra o milho in natura e a gente vai cozinhar esse milho e fazer uma porção desse milho. Uma coisa que as pessoas às vezes erram, porque o milho tem uma quantidade grande de carboidrato. Aí o que, que você pode substituir numa refeição? Você pode trocar o arroz por uma porção de milho, que vai ter uma quantidade equilibrada de carboidrato. Por quê? Se a gente falar em 100 gramas de arroz, a gente pode porcionar essa mesma quantidade para o milho e ter a mesma quantidade de carboidrato. Então, não é para colocar milho e arroz. Se tem uma dieta com mais baixo carboidrato, escolhe um ou outro e seja feliz. Não errem, gente, porque eu já errei nisso, hein? Agora que eu tô ligada nisso. Eu já coloquei milho junto com os legumes achando que tava tudo certo. Não, ele conta como carboidrato, então eu teria que tirar o arroz. Com certeza, ele conta muito a quantidade. Se você ainda está colocando com os legumes, lembra que os legumes têm pouco carboidrato e tem mais vitaminas e minerais. Agora, o milho, ele concentra muito mais carboidrato. Então, o que é preferível você fazer? Tira o arroz ou então põe meia-meia. Quer comer o milho com o arroz? Então põe 50 de milho e 50 de arroz e tudo bem. Gente, eu vivo aprendendo com essa Nutri. É bom demais. Agora eu quero fazer uma pergunta que é uma dúvida minha. Eu amo, amo, amo alcaparras. Assim, gente, não é que eu amo pouco. Eu amo muito. Aí eu vou fazer lá a minha carne moída para ter a minha proteína da semana. Eu já refogo lá um monte para ficar mais fácil. Eu vou montando as marmitinhas. Eu posso pôr alcaparra junto? Pode. Contanto que seja pouquinho, tá, senhorita? Porque ele concentra, tem uma concentração muito grande de sódio. Então, é claro, a gente tem que evitar um pouquinho o sódio vindo nos alimentos. Por quê? Essa quantidade de sódio mais alta, principalmente nós mulheres, a gente tem um pouco mais de retenção. Então, quanto mais baixo tiver esse sódio no nosso dia a dia, mais saúde a gente vai ter. Pode, contanto que seja com moderação. Perfeito, gente, porque a alcaparra não é barato, então eu divido ela em várias porções. Um produto também muito consumido no dia a dia é a farinha. Só que existem muitos tipos de farinha. Farinha de mandioca, farinha de milho. E fora que, não, dependendo, né, de uma farinha ou outra, existem vários agregados em cada pacote, né, Marcela?
E às vezes você coloca uma farinha no prato, acha que tá tudo bem, né? Acha que tá abalando. E se a gente vê em quantidade de carboidrato que tem uma colher de sopa de farinha, em uma colher de sopa acaba tendo em média 25 a 30 gramas de carboidrato. E quando a gente fala em 25 a 30 gramas, se a gente comparar com um alimento mais saudável, um outro carboidrato, vamos falar o arroz ou uma batata doce, em 100 gramas eles têm em média 20 gramas de carboidrato. Então você acha que é uma coisa tão inofensiva e acaba, às vezes, ultrapassando muita quantidade de carboidrato que, às vezes, o nutricionista estabelece na dieta de uma pessoa. Porque você está colocando esse a mais e acha que não tem problema. Aí quando eu ouço isso, porque eu falo assim, tá colocando o que mais nessa comida? Porque essa coisa de farinha é incrível, parece que todo mundo gosta, não tem uma pessoa que não gosta, né? E pessoas às vezes chegam a falar pra mim que chega a colocar em média 8 colheres de sopa de farinha num prato. Quer dizer, às vezes ela fala assim, Marcelo, eu coloco um tiquinho assim de arroz, um tiquinho de feijão e meu prato é cheio de farinha. Aí o que acontece? Tem uma substância em alguns alimentos prontos que chama glutamato monossódico. Isso é um tipo de substância viciante, que quanto mais você come, mais você quer. Então isso acaba prejudicando a nossa saúde. Então acaba prejudicando o nosso intestino, acaba prejudicando a saúde do nosso corpo e do nosso cérebro. Então eu acho que a gente precisa evitar, e quando eu quero farinha, colocar a farinha, tenta comprar. Olha, lê ingrediente, porque é interessante a gente ler rótulos. Eu falo para os pacientes, aprendem, gente, a ler rótulos. Mas você vai ler algumas substâncias que estão lá, que você vai falar assim, caramba, o que é isso? Quer dizer, se a gente não sabe nem o que é, imagina o nosso corpo. Então, tenta procurar aqueles que têm menos ingrediente possível e faz essa escolha. Mas, a hora de colocar no prato, pensa bem o quanto que você vai colocar. Tenta colocar, em média, uma colher de sopa. Não 8 colheres de sopa. E uma coisa legal de rótulo, que assim, eu sou uma negação para ler rótulo, mas eu já tô ficando atenta nisso. Às vezes você pega um produto que é, vamos supor, é farinha de mandioca. Se ela não começa falando que o principal ingrediente é mandioca, é porque assim, de mandioca mesmo não é o que tem mais ali. É assim que funciona? É assim, porque a gente vai ver no rótulo, a gente vai ler uma forma decrescente. Por quê? O primeiro ingrediente no alimento, no rótulo, é o que deve ter mais nesse produto. Porque se ele está falando farinha de mandioca, o que tem que começar nesse ingrediente? Mandioca. E normalmente, às vezes, está falando lá que é farinha de mandioca e às vezes a mandioca está lá no finalzinho. Quer dizer, é o que tem menos. Tem tudo que é porcaria, menos a mandioca, que devia ter lá em primeiro. E a tapioca? A tapioca é diferente, né? Ela é de uma outra forma, ela é muito utilizada na reeducação alimentar também, dependendo de paciente para paciente. Hoje as pessoas gostam muito de colocar tapioca, né? No agregar a gente coloca... Eu falo assim, quando o paciente gosta de tapioca, a gente precisa aprender a fazer combinações, que é o que eu mais ensino para as pessoas. Tipo, saiba fazer combinação. Por quê? Na tapioca, você vai ter só o quê? Carboidrato? Então, esse carboidrato, para quem quer perder gordura, e se você colocar um recheio de goiabada, um recheio de chocolate, aí, caramba, vai ser tudo por água abaixo. Por quê? Se você souber combinar essa tapioca, que a gente colocar um pouquinho de fibra, pode misturar até na massa da tapioca um pouquinho de fibra, para a gente retardar um pouquinho esse açúcar que vai para nossa corrente sanguínea de uma forma muito rápida, que aí prejudicaria a nossa perda de gordura. E se você rechear com um pouquinho de proteína, quer dizer, melhor ainda, faz um patê de atum, faz um frango desfiado, faz uma carne moída, porque aí essa combinação, por essa farinha de tapioca, ela tem um índice glicêmico muito mais alto, se você agregar mais nutrientes, que é a fibra e a proteína, você acaba diminuindo o índice glicêmico dessa refeição e tendo equilíbrio ótimo e você continuar pleno. Gente, eu tô ficando craque nesses negócios, viu? Porque eu não paro de seguir minha Nutri. Onde ela vai, eu tô atrás olhando tudo que ela tá fazendo. E eu tô começando, tem hora que eu começo a dar risada de certas coisas. Às vezes você vê uma pessoa, você tá num restaurante, ela vai lá, enche um prato, aquela salada maravilhosa, cheia de cores. Aí ela passa, pega uns molhos prontos. Adianta comer aquele monte de salada e encher de molho, ketchup, mostarda, maionese? Detonou a salada, né?
Acabou com a salada, né? Ó, e eu falo assim, ó, é que tudo é engraçado, que nós nutricionistas, a gente pensa tudo lá na frente, né? Tipo, a combinação que você fez, o que pode acontecer no seu corpo? A gente acaba ficando meio maluco. Então, assim, e a gente quer deixar algumas coisas bem explicadas pra vocês não errarem nessa hora, porque às vezes vocês pensam assim, ah, é só um molinho em cima da salada. Mas lembra que, se você tá colocando um molinho de iogurte, um molinho de maionese, tem... A composição deles acaba prejudicando um pouquinho a absorção, que eu sempre falo desse ferro nessa refeição, que se tiver carne, um frango, um peixe. Então, tenta colocar alguns molhos mais naturais. E eu falo molho mais natural, é colocar às vezes um vinagre de maçã, que é excelente para controlar até a glicemia. Colocar o azeite, que é uma gordura boa. E aquele salzinho, que até o sal a gente não precisa evitar, não tem que tirar sal da alimentação. A gente precisa ter moderação para usar esse sal. E esse temperinho que às vezes as pessoas gostam, tenta fazer em casa, sabe? Evita comprar, usar esses molhos prontos, né? Que normalmente a gente vê no restaurante. Tenta fazer alguns molhinhos em casa. Misturar as ervas finas, né? Colocar esse um pouquinho, esse azeite. E eu acho que fazendo essas trocas, também vocês estão contribuindo para melhor absorção de nutrientes, para a gente não ter prejuízo. Porque se você está consumindo bastante legumes e verduras, eu acho que a gente tem que aprender como que a gente pode temperar eles, que é importante. Agora, uma coisa que eu sou apaixonada, para você ter uma ideia, eu coloco até no omelete da manhã, é pimenta. Eu amo pimenta. Agora surgiu a dúvida, eu posso colocar realmente essa pimenta? Qual pimenta? A pimenta é um molinho pronto de pimenta, bem picante. Ah lá, é um molinho pronto. É assim, tem alguns, quando eu vou falar para vocês de pimenta, mostarda e ketchup, a gente tem que tentar achar algumas versões que são mais naturais. Porque quando a gente falar de molhos, eu sempre vou falar para vocês, pode consumir a pimenta. Se não tiver problema nenhum com o consumo de pimenta, eu acho assim, a pimenta in natura é a melhor opção para a gente escolher. Até aquela biquinho a gente pode usar. Mas procure uma versão, compre no supermercado, na hora que você vê lá nos ingredientes, que não tem açúcar. Normalmente você compra tanto o ketchup quanto a mostarda e o molho de pimenta, a composição deles tem açúcar. Então isso não é interessante para quem consome todos os dias. Então procure as versões que são mais saudáveis. O preço vai variar bastante. Mas eu acho que vale a pena, o nosso corpo agradece, né? Porque se você está comprando, às vezes, um produto, ele custa, em média, um ketchup de R$6 e você vai achar uma versão melhor que custe 12, eu acho que vale a pena. Porque se você gosta, pode colocar, mas contanto que esse seja mais saudável. E chegamos à parte dos doces. Atenção, formigas de plantão, porque eu tenho uma formiga em casa. Meu marido, se não tiver chocolate, se não tiver doce, todos os dias eu acho que ele pira na batata. Você não tem noção. Ele senta e fica assim, olhando pra minha cara e degustando o chocolatinho dele. E eu não tenho chocolate na minha dieta, não tenho doce nenhum, gente. Vocês não têm noção como que é. E ele... Tadinha, ai que dó dela. E eu queria saber, porque existem vários tipos de chocolate, né? Tem os 85% cacau, 70% cacau. Eu não vou ter chance de comer um chocolatinho? Olha, depois dessa, né? Como é que a Nutri não vai permitir o chocolatinho dela? E olha que eu permito sempre, viu? Mas é assim, eu acho que a gente precisa dar algumas preferências. Tanto é que no comecinho, a gente acho que conversou pouco sobre doce, né? Porque acho que você tinha até me falado, tipo, consome muito pouco doce, não tem costume de comer doce. Então a gente deixou um pouquinho doce de lado. E como agora a gente tá até precisando aumentar um pouquinho de cacau na dieta dela, porque o colesterol, HDL, tá um pouquinho baixo. E é muito interessante a gente acrescentar fontes de cacau. Mas eu falo, cacau vai ter que ser aquele pelo menos 70%, porque quanto mais alta essa quantidade de cacau nos chocolates, menos açúcar ele tem e mais antioxidantes eles também vão ter. Aí dá para usar também, eu vou colocar o cacau em pó na dieta dela. Então a gente pode colocar tanto o cacau 70% quanto o 100%. E no chocolate a gente vai priorizar aqueles de 70%. E se ela conseguir priorizar esses de 70%, que são um pouquinho mais fortes, eu vou deixar ela consumir todos os dias. Não tem problema nenhum, eu só vou falar em quantidade. Por quê? Eu prefiro falar até em pesos, porque a gente...
eu acho que muita coisa é interessante a gente pesar para a gente ter noção do quanto que a gente está comendo e do quanto que é legal você consumir todos os dias e não ficar com peso na consciência. Porque às vezes a gente consome, fica com peso na consciência, tem gente que entra em desespero, né? Porque comeu um pouquinho a mais. Eu falo, meu Deus, não precisa disso. Então, por isso que vamos pesar um pouquinho. Se a gente falar em quantidades, seria interessante uma média. Mulher, entre 20 e 30 gramas, e homem, eu deixo consumir até 40 gramas de chocolate por dia. Então, mas nutre todos os dias? Sim, contanto que sejam os mais saudáveis, que a gente coloque isso com mais 70% de cacau. Aí eu acho que vou trazer todos os benefícios que você precisa. Então, vai ficar uma dieta gostosa, feliz e continua tendo resultado. Pronto, gente, tá vendo? É só saber comer e o que comer. Por isso que é bom você ter uma Nutri. Ó, liga aqui, agenda seu horário, que nós vamos continuar aqui pelo mercado. E como eu disse pra vocês, a minha ceia é composta de banana prata, morango, uma colher de aveia em flocos e melado de açúcar. Eu sempre tive essa dúvida, Nutri. Por que o melado de açúcar e não o mel ou alguma outra coisa? Bom, no caso dela, como eu precisava dessa quantidade de mais ferro na alimentação, o que acontece? Essa diferença de mel e melado, esse melado, ele vai ter uma concentração a mais de ferro e cálcio. Então, como eu tô querendo priorizar muito mais isso para você, então por isso que eu coloquei nessa refeição. Mas eu acho que a gente tem que tomar muito cuidado na hora de consumir. Porque quando eu falo, tá liberado consumir um pouquinho de mel ou melado, a gente tem que tomar cuidado. Por quê? É um pouquinho só que vai colocar por cima. É um meladinho, mel. Meladinho só por cima. Não é fazer assim, ó, sabe? Porque eu já pedi, é muito engraçado, que eu já pedi foto de paciente. Eu falo assim, você tá colocando mel, né? Eu quero saber a quantidade que você tá colando. A quantidade que você está colocando. Aí a pessoa me manda a foto. Eu falo, tem metade do vidro aí nessa refeição. Por quê? Esse mel, ele concentra mais frutose. Então a gente tem que tomar cuidado com essa frutose presente nos alimentos industrializados. Porque a frutose presente nas frutas, essa não faz mal, tá? Mas a frutose presente em alimentos que são mais industrializados, é essa frutose que a gente tem que tomar cuidado. E por esse ter um pouquinho esse açúcar em excesso, é claro que não vai fazer bem. Vai ser um excesso, não vai fazer mal. Meladinho, vamos falar? Meladinho, é um meladinho. Tá vendo, Ju? Gente, não aceite palpite da vizinha, do papagaio, do cachorro. Ai, mas melado? Ah, não achou melado? Põe mel. Tá vendo que existe diferença? Porque senão ela não tinha colocado melado de açúcar. Sorte que eu sou uma pessoa super obediente, sei tudo que ela fala, eu faço. Porque é melado, procurei até que achei e comprei melado, Nutri. Muito bem, meus parabéns. 100% pra ela, né? Olha, nota 10. E agora nós chegamos à parte fit do supermercado, a parte que cada vez aumenta mais. Antes era uma parte tão pequenininha que existia nos supermercados, que para você encontrar produtos fit, produtos para quem quer malhar, que quer uma alimentação mais saudável. E devido à procura, essa área no supermercado cada vez tem aumentado mais e tem tido mais tipos de produtos. Aqui nós temos vários tipos de barrinha, pasta de amendoim, whey, energéticos, tem uma qualidade imensa. Agora, não é porque está na parte fit que é fit. Pode ser fit, mas não tão fit assim. Existe umas pegadinhas, né, Nutri? Que as pessoas têm que ficar atentas na hora da compra. Tem bastante pegadinha, né? Que na hora que você lê fit, você acha, não, isso eu posso. Aí você come todo dia achando que tá balando, né? E não tá. É que olhando assim, ó, a gente olha as prateleiras, assim, eu vejo bastante coisa que é interessante você colocar na sua dieta. E tem algumas coisas que você olha assim, é fit, você fala assim, nossa, por que que engana tanto o consumidor desse jeito, né? Porque na hora que a gente lê os ingredientes, é a hora que a gente se depara com algumas coisas que você fala assim, caramba, eles estão falando que é fit. E de fit aqui, isso aqui não tem nada. E às vezes a pessoa, ela compra aquilo, ela compra aquela ideia, às vezes ela acaba pagando um pouquinho mais caro e coloca no dia a dia dela. E sendo que não tem nada de equilíbrio ali nutricional nesse alimento embalado. E a gente precisa entender um pouco, né? A gente precisa, eu acho que, parar um pouquinho mais para pensar nessas coisas, sobre alimentos embalados. Se tá embalado, vamos tentar sempre ler rótulo. Por isso que supermercado, às vezes a gente tem que tirar um tempinho para fazer a compra. Por quê? Vai ter que parar na prateleira, ler o rótulo. Então, porque é interessante. E nutricionista que não gosta de supermercado, olha, eu vou dizer, viu? Que tá errado, a profissão tá errada.
Porque a gente sempre está no supermercado e a gente está sempre lendo rótulos. Tanto é que quando eu estou com meu marido é assim, Marcela, vamos logo, ele vai me puxando assim, porque tudo eu quero parar, eu quero ficar lendo. E para depois eu até colocar na dieta dessas pessoas, colocar no planejamento alimentar e explicar algumas coisas que é legal a gente priorizar na hora de você ler um rótulo. Porque se ele está falando que cookie integral, a gente vê na prateleira assim, ó, um monte de cookie integral. Né? Aí a hora que você lê o rótulo, o primeiro ingrediente dele é o quê? Açúcar. Aí você vê alguma coisa assim, ó, ele tem farinha integral. Às vezes as pessoas me mandam um rótulo e falam assim, mas Marcela, ele tem farinha integral. E na hora que você vê o açúcar, ele fica até camuflado em várias formas. Glicose de milho, aí ele vem escrito açúcar mascavo, ele vem açúcar, sabe? Em um alimento você consegue até falar que tem três tipos de açúcar e um pacotinho inocente que está escrito lá integral. Então eu acho que isso a gente tem que tomar muito cuidado, prestar atenção, acho que pergunta para o seu nutricionista, manda foto, tenta, leva às vezes o produto no consultório mesmo e fala assim, Nutri, como que eu tenho que comprar esse produto? Porque às vezes o paciente leva para mim uma coisa que eu falei para ele comprar, aí uma coisa que é parecida e ele quer entender o porquê que ele não pode comprar aquele. Então essas dúvidas eu acho muito interessante. Então, e às vezes quando a gente fala de algumas barrinhas, barrinha integral. No supermercado todo mundo tá comprando barrinha integral e é o lanchinho da tarde, né? Barrinha integral. Aí essa barrinha integral, normalmente o que ela vai ter? Açúcar. É impossível ela não ter açúcar quando a gente compra algumas barrinhas de mercado. É uma ou outra que eu gosto de especificar algumas marcas pro paciente. A gente pode falar em várias marcas para ele, porque aí ele vai escolher. Né? Porque a gente tenta dar as opções mais saudáveis. Porque se você quer um lanchinho mais prático, eu vou dar sempre, pedir para o paciente sempre dar preferência para os alimentos integrais. Mas não deu para comprar o alimento integral, vai comprar um produto embalado, mas contando que seja um pouquinho mais saudável. Para tentar fazer essas trocas mais saudáveis e continuar no planejamento sem errar. Então, gente, cuidado, aprendam a ler rótulo, aprendam, porque assim, tem muita pegadinha mesmo. E cada vez mais a indústria está se usando desse momento, né, para deixar em evidência o que você acha que realmente é saudável. Uma coisa que está muito em evidência é a tal da proteína. Então, assim, você vê lá um número exorbitante da proteína estampada no alimento, uma grande quantidade, mas o que a Nutri estava me explicando, você precisa ver a qualidade dessa proteína, não é isso? Porque a gente está aqui, né, nos bastidores, tipo, contando algumas coisas, tipo assim, eu mostro alguns alimentos, por quê? A gente também está priorizando muito o quê? Tem que comer proteína. Claro, tem que comer proteína, mas contanto que seja, a gente saber escolher o tipo de proteína. Porque tem algumas bebidas hoje, lácteas, que é tipo, você vê uma quantidade muito alta de proteína nesse alimento. E às vezes tem um outro produto lácteo que tem uma quantidade um pouquinho inferior dessa proteína. Mas às vezes, essa quantidade inferior que tem dessa proteína, ela pode ser muito melhor do que essa que você tá achando que tem mais proteína. Por quê? Eles colocam alguns tipos de proteína de má qualidade, mas contanto que no rótulo esteja escrito, tem maior quantidade de proteína, porque isso é o engano ao consumidor. Fiquem de olho, gente. Na dúvida, procure sua Nutri, liga pra Marcela, coloca ela lá no Instagram, gente, manda pra ela. É uma doideira, porque assim, ela não tem mais tempo pra nada. Já falei pra ela que ela precisa de um clone. Mas a hora que ela tiver um tempinho, ela vai te falar, esse alimento, beleza, você pode consumir ou não, pelo amor de Deus, corra dele, né, Marcela? Sim, com certeza. Então, esse equilíbrio eu acho que é o mais importante. E quando vocês aprendem a ler rótulo, eu falo, gente, vocês não erram mais. Vai acertar sempre. Agora, gente, a gente vai dar uma dica para vocês na questão de rótulo. Se você não sabe ler rótulo, não sabe entender todos os ingredientes que estão escritos ali, existe uma dica um pouquinho mais fácil. Sabe aquela colinha de escola? Então, é uma maneira mais fácil de vocês entenderem, né, Marcela? Então, olha e presta atenção no diferencial de um rótulo para o outro.
Ó, a gente vai falar de dois iogurtes. Então, acho que a gente, hoje as pessoas têm muita dificuldade em qual comprar iogurte. Marcela, eu tenho dificuldade de qual iogurte que eu compro. Então, claro, eu dou algumas marcas. Mas, se você for olhar no rótulo direto, o que, que é interessante você ver? Ó, aqui a gente tá falando de ingredientes. Vocês estão vendo que tem uma frase só? Vocês estão vendo que a linha é super curta do tanto de ingrediente que tem nesse alimento? E o tanto de ingrediente que tem nesse daqui? Olha, são dois produtos diferentes, mas olha a lista gigante. Eu falo, gente, um que tem essa lista gigante aqui, corre. Então é simples, se você não entende o que está escrito, quanto menos ingrediente, mais saudável é. E quando a gente fala de iogurtes, as pessoas têm medo de consumir aquele que tem gordura. Eu falo, gente, não foge da gordura. Não precisamos fugir da gordura. Quando você fala do desnatado, não, eu preciso consumir o desnatado. Não, você não precisa consumir o desnatado. A gente pode consumir esses iogurtes integrais, contanto que tenha essa preferência que eu falei. Tipo, vocês olharem no rótulo, porque quanto menos ingrediente tiver nele, mais saudável ele vai ser. E de preferência, colocar aqueles que são branquinhos, que não são adicionados, tipo, não é de morango, de com mel... com, sei lá, tem um monte, né? Tipo, com creminho de não sei o quê, que eu nem sei. Mas o que, que eu preferi você fazer? Compre esse branquinho, pega a fruta, bate e vai ficar docinho, vai ficar uma delícia. Viu como é simples, gente? É simples quando você tem uma pessoa do lado que entende tudo, que tira todas as suas dúvidas. E assim, infelizmente, nós vamos ter que parar aqui com as dicas no mercado, porque assim... são muitos produtos e a gente não chegou, vixe, nem 20% do que dá para se falar dos produtos aqui no mercado. Então, eu sei que a hora que o programa for pro ar, vocês vão começar um monte de mensagens. Quando vai ser o próximo? Quando vai ser o próximo? Vocês podem ter certeza, gente, ainda vai ter várias vindas ao mercado com a Nutri para esclarecer, porque são muitos alimentos, né, Marcela? A gente consegue andar, né, no supermercado e falar assim, olha, isso aqui é isso, olha, isso aqui é assim, isso aqui não pode, isso aqui pode. Eu acho que é muita coisa, porque todo mundo, na hora de fazer uma lista de compras, eu peço assim, ó, sempre é uma dica assim, eu falo uma dica infalível, né? De você sempre no mercado já de barriga cheia. Porque se você não for no mercado de barriga cheia, vai dar errado. Você vai comprar coisa que não pode, né? No supermercado, a gente tem que tentar evitar os mais industrializados e tentar ficar mais em volta do supermercado, que eu falo, onde tem as frutas, legumes, tentar procurar os alimentos mais naturais. Quanto mais natural, melhor. Eu acho que a frase que eu posso deixar aqui para vocês, que vocês escutam muito, mas eu falo que pratica pouco, é descascar mais e desembalar menos. Eu acho que isso faz total diferença na nossa rotina do dia a dia. E com certeza, gente, isso é uma questão de hábito também, porque a partir do momento que você cria esse hábito, é maravilhoso, você começa a sentir realmente o gosto dos alimentos e começa a perceber a diferença do industrializado para o natural, né? Com certeza, porque ó, pessoas que consomem muito industrializado, eles acabam não sentindo o gosto dos alimentos naturais. Porque a gente tem papilas. Então, assim, a gente tem papilas que vai diferenciar todos os tipos de alimento que a gente consumir. Então, quanto mais industrializado, a gente perde um pouquinho dos sabores dos alimentos naturais. Então, evita mais os industrializados. Tenta colocar de pouquinho, aos poucos, você vai se adaptando. Igual você, não comia nada de legumes e verduras. Hoje, come diariamente e adora consumir. Então, são hábitos que a gente precisa adquirir. É isso aí, gente. A próxima vinda no mercado vai ter muita coisa nova, porque ainda tem muita coisa pra gente falar. E aí fica simples, porque é só você me seguir, seguir a Marcela, porque aqui tudo que ela fala, eu faço, é lei. Então é fácil, porque eu me cuido. E você?
Mua.